gente, bem-vindos para mais um do Alto Podcast. Estavam com saudade, né, gente? Estamos aqui novamente com a graça de Deus. Mais uma noite aqui nas técnicas, Fábio Gato, meu mano, para falar de coisa boa, para falar de coisas do alto e continuar levando a mensagem através das coisas da vida. Daqui a pouco vou apresentar o nosso convidado aqui. Você que está chegando já vai se ajeitando aí na cadeira, já vai se preparando, né? Vai divulgando, vai transmitindo o link aí para os seus amigos, para os seus parentes, para que a gente tenha aqui um bate-papo e que possa falar de coisa boa para muita gente, beleza? Antes, quero falar dos nossos, lembra? Dos nossos patrocinadores. Começando pela Padaria Líder, o nosso cantinho preferido. Padaria Líder, Rua Paulo Avelar, 916, Vila Ed. Esse lugar que tanto nos abençoa. Quero te convidar, você que está passando aqui por São Paulo, passando pela Zona Norte, a provar as delícias aí da Padaria Líder, nesse lugar tão gostoso aqui que nos abençoa os nossos convidados. Beleza? Padaria Líder. E falar também do nosso outro patrocinador, que é o Espaço Nova Atitude. Espaço Nova Atitude, QR Code, WhatsApp aí na tela, para você que tá ali com aquela dorzinha na coluna, o bico de papagaio tá doendo, os ombros tão doloridos, passa lá no Espaço Nova Atitude, pode ter certeza que a galera vai cuidar muito bem de você e te deixar alinhadinho novamente. Beleza? Tava com saudade disso aqui, hein, gente? Tava com saudade, Fabão. Graças a Deus estamos novamente aqui. Beleza. Mandar um abraço pro nosso mano Serginho. Tá se recuperando, né? De uma gripe, mas graças a Deus tá bem melhor. E a sua família. Pro nosso irmão Haroldo, que também faz parte do projeto. Nas próximas vão estar aqui com a gente. E vai chegando novamente. A nossa ideia é levar essa mensagem. E hoje estamos no Face, ó. Voltamos com novidade. Estamos sendo transmitido também ao vivo no Facebook, beleza? E é isso aí. Quero falar, então, do nosso convidado que está aqui. Eu conheci ele há poucos dias pela rede social. Estava tomando um cafezinho agora na Padaria Líder e conhecendo um pouco mais dele. Mas o que me chamou a atenção é que o cara é multitarefa, viu, Fabão? É multimídia. Você é louco, velho. O dia dele não tem 24 horas, não. Mas me chamou a atenção ele falando sobre coisas que eu me identifico também, né? Coisas importantes, especial para o momento que nós temos vivido no nosso país. Mas antes disso, também falando sobre reino, falando sobre a vida com Deus. É um cara que fala sobre empreendedorismo, ele tem uma história muito legal, vendendo na rua, ensinando pessoas a vender, vendendo o que você imaginar, gente. Só não vende a mãe e a mulher, não pode. Mas, ó, qualquer coisa, água, é com ele mesmo. E também falando sobre a atual situação que nós vivemos, toda essa situação triste. A gente tem visto tanta coisa aí no noticiário, na nossa política, no nosso Brasilzão, né? E nós, como corpo de Cristo, né, temos valores, temos coisas que nós defendemos. E como ouvirão se não há quem pregue, né? Para que adianta o sal se ele não vier a salgar, se ele não fizer o papel dele, né? Muita gente fala, não, esse negócio aí de ficar falando sobre política, isso não é de Deus, deixa que Deus cuida. Tá bom. Quando você não faz a sua parte, pode ter certeza que tem um monte de gente que vai querer fazer a parte dela e muitas vezes é muito desastroso. Então nós precisamos nos pôr. Posicionar. Há tempo para todas as coisas. Há tempo para todas as coisas. A gente não quer passar na frente de nada. E a palavra de Deus é soberana. Mas há tempo de se posicionar também. Então, de repente, isso é um alerta para você. Mas, deixa ele falar, né? Vamos falar. Quero apresentar o convidado de hoje, Gleison Araújo. Show. Bem-vindo, garoto. Quero dizer que é um prazer estar aqui com vocês. É sempre um prazer falar sobre o reino, falar sobre assuntos que são importantes para nós. E a gente sabe que o país está vivendo aí um tempo muito difícil. E, cara, é um prazer. Prazerzaço estar aqui com vocês. Eu que fico feliz por você aceitar tão prontamente
o convite, né? É da área, não é de tão longe, chegou pertinho, graças a Deus, chegou bem. E é o primeiro convidado que vem com a bandeira do Brasil. Deixa eu mostrar aqui, ó. É o primeiro convidado no nosso podcast que vem. Ajuda a abrir ela aí. Com a bandeira do nosso país. Aí, não percam as esperanças, não percam a força. Lembrando que isso aqui é de presente pra vocês, tá? É presente? É. Oh, glória a Deus. Já dá pra colocar aqui no estúdio. Legal, já vai ter um lugar especial aqui, que o Senhor abençoe o nosso país. E o nosso propósito é esse, trazer vida, trazer mensagem, trazer esperança através daquilo que o Senhor nos entregou. Parabéns, legal. Fiquei feliz, é presente, olha que legal. E essa bandeira, assim, eu quero que represente um novo tempo. Eu sei que vocês estão começando um novo ciclo. Começando, exatamente. Que essa bandeira represente para vocês. Eu quero profetizar aqui, quero ser profeta de Deus na vida de vocês. Profetizar que a bandeira vai representar o alcance de vocês. Vocês vão alcançar lugares altos. Eu tenho certeza que esse país tão extenso precisa... Cara, eu tô sentindo Deus aqui, olha. Amém, já começou daquele jeito. Aleluia. É o primeiro nesse novo ciclo? A gente retomou esse novo ciclo, só que a gente deu uma parada, a gente não tem programa desde novembro. Então Nós estamos retomando. É um 2024 ciclo agora, ajeitamos a casa em algumas coisas e você é o nosso primeiro convidado. Amém. Então eu profetizo que esse novo ciclo vai ser marcado por um alcance gigantesco. Amém. E eu tenho certeza que tem muita gente aí nessa extensão desse país gigante que precisa de tudo isso que vai ser falado aqui. Então eu quero profetizar que os próximos programas eu vou participar, eu vou assistir, eu tenho certeza que vai ser uma bênção aí. Amém, tá bom? Amém, que legal. Olha, já começamos de maneira muito especial, gostei mesmo. E eu também já sinto a presença de Deus. Esse é um assunto, esse posicionamento, né? Nós estarmos como atalaias aqui pronto para falar, para semear, para plantar naquilo que é de Deus, daquilo que é certo, daquilo que é agradável, naquilo que é de boa fama, naquilo que nós temos que pensar, como diz a palavra de Deus. E como isso vai ser levado adiante se não levantar, né, o João, a Maria, o Fábio, as pessoas comuns, né? A gente fica tão chateado e tão preso, achando que o Brasil é o que a gente vê na TV, o que vê nas redes sociais. Mas não, o Brasil é eu e você, o Brasil é o dia a dia, muitas pessoas trabalhadoras, pessoas que correm atrás, pessoas que têm dificuldade, mas que vencem, né? A luta. Então eu fico muito feliz mesmo, muito feliz. E além da bandeira, a espada, a palavra de Deus aqui, Fabão. Consegue dar um close aqui na outra câmera? Aqui, ó, mostra aqui, ó. Na câmera dele não vai aparecer, né? Na dele mesmo. Aí, ó. A bandeira e a palavra de Deus. É isso que a gente precisa. Amém. Legal. Gleison, fala pra gente quem é o Gleison. Dá um spoiler aí pra gente começar o nosso papo da noite. Bom, cara, eu costumo dizer que eu sou alguns Gleison. Porque a gente... Porque eu tive uma história muito, muito complexa. Eu vivi muitas coisas. Eu morei com minha avó na Bahia, então eu sei exatamente como é viver no interior. Né? Eu sei como é viver na periferia de Guarulhos, de São Paulo, né? Então assim, eu sei como é viver na Zona Leste de São Paulo. Então assim, eu sou esse Gleison. Eu tenho 30 anos, estou me acostumando ainda com esse 30, porque virou agora. Rapaz. Hoje me perguntaram. Eu já me acostumei, faz tempinho, já me acostumei. Hoje me perguntaram assim, quantos anos você tem? Eu falei 20, aí eu falei, não, virou, é 30. Que eu fiz em março. Então 30 anos, sou casado. Com a Camila, sou pai do Caleb e da Maria. Pelos nomes dá pra perceber que é filho de crente. É filho de crente. Caleb e Maria. E é isso, cara. Eu sou um empreendedor, eu sou um pregador, eu sou muitas coisas, cara. Legal. Assim, na medida do possível, a gente tenta fazer aquilo que Deus tem colocado em nossas mãos, e a gente sabe que pessoas como eu, né, a gente não tem que escolher. Quando a oportunidade aparece, a gente tem que abraçar a oportunidade. Legal, e é isso. Legal, legal. Eu creio que você é muitas coisas, mas em todas essas, de alguma maneira, você usa esse tempo para falar um pouco da palavra de Deus, para demonstrar ele, para transmitir ele. A gente vai falar de redes sociais. Eu acho que você apareceu ali nas redes também, numa situação
que foi nova para você, mas que tinha no fundo essa questão também de fazer o que é correto. Mas me diz uma coisa, quando é que você se descobriu uma pessoa que tem esse amor por Deus, né? Você é um pregador, uma pessoa que... Como é que foi a sua formação cristã? Como é que você chegou no Gleison que você é hoje por esse aspecto? Cara, eu tive... minha mãe me levava sempre à igreja, eu com a minha avó eu ia sempre na igreja católica, né, na missa. E desde então eu, eu comecei quando criança a falar assim, ó, eu vou ser padre. Mas aí quando eu me tornei adolescente, eu descobri que eu não tinha vocação para ser padre, porque eu pensei, opa, não vai poder casar, então eu falei, certo. não dá. Então, falei, isso eu não consigo. E aí, com 15 anos, a minha irmã se converteu na Bahia, e eu coloquei no meu coração, falei, cara, quando a minha irmã chegar aqui, eu vou me converter. Eu vou aceitar Jesus, eu vou à igreja. Você estava em São Paulo e ela na Bahia? Em São Paulo, ela na Bahia. E, cara, eu decidi. E quando ela chegou, eu descobri que não era tão fácil assim, porque a decisão não era minha. Sim. Né? Era ele que tinha me escolhido. E eu me lembro de um culto que o pregador disse assim, olha, Jesus te escolheu porque ele não suportaria passar a eternidade sem você do lado. Eu lembro que eu chorei muito. E a partir daquele momento eu tomei a decisão de viver uma vida para Jesus. Agora, obviamente, quando você se converte muito cedo, né, os nossos erros e falhas acontecem justamente na igreja. E é o grande problema dessa juventude. Aprender a lidar com esses erros e falhas vivendo uma vida cristã. Né? E algumas pessoas acabam desistindo, né, saindo do hospital, né, que é a igreja. E aí eu, entre esses altos e baixos, consegui continuar na igreja e, graças a Deus, já tenho aí mais ou menos uns 15 anos falando sobre Jesus. Legal, legal. E aí, nesse meio tempo, você falou que foi ou é líder de jovens, você isso. Tem feito um trabalho. Você gosta de engajar a turma, pelo jeito. Então, já deu para sacar isso, né? Bom, durante toda a minha vida, desde quando eu me converti, eu consegui uma pausa com a liderança de jovens agora. Porque o pessoal me via e falava, líder de jovens. Mas tem as assim, pessoas que não tem jeito, né? Você olha pra cara, você fala, meu, é ele. E aí a igreja tem um pouco disso, né? Se você se dispõe, é importante, é maravilhoso, sim, é bom. Mas também você pode acomodar os outros. Então tem que saber diversificar isso, né? É verdade. Então assim, eu sempre... Liderei jovem, mas é muito prazeroso, cara. Jovem é muito tranquilo. Eu era de Assembleia de Deus antigamente, né? Agora eu estou em comunidade. São meios diferentes, né? São nichos diferentes. Porém, a Assembleia de Deus tem muito, né? Os departamentos. E eu, né? Minha esposa trabalhava com o departamento feminino, o departamento de mulheres, e eu com jovens, e eu percebia o quanto era... Eu preferia trabalhar com jovens, sabe? Porque o adulto, ele é muito problemático. Às vezes o jovem, você fala assim, ah, o jovem é problemático. É nada, irmão. Você pega um adulto, adulto é complicado. É muito pior. É verdade, é verdade. Então, assim, é muito prazeroso e é isso. E desde então, eu acho que a facilidade também de se comunicar, de comprar briga. Quantas brigas eu já comprei, cara? Essas igrejas mais tradicionais e o pessoal... Meu Deus, vamos colocar de banco, porque colocou a fez a tatuagem. Eu, calma, gente, respira. Só muda o endereço, por calma. Por favor, respira. Daí, aí sabe o que eu fazia? Eu sentava com esses adultos e falava assim, vamos lá, conta a sua história. Ah, mas eu não aceito porque ele aprontou. Eu falei, não, mas conta a sua história. Não, mas não aceito porque ele aprontou. Mas conta a sua história. Então, eu fiquei grávida e aí meu pai, eu falei, ah, então você também foi jovem, né? Talvez o erro dele é muito menor do que o seu, mas você não consegue, porque agora você tem maturidade, você tá cobrando maturidade de alguém que não tem a sua idade. Então a gente precisa entender que no decorrer da vida a gente vai criando essa casca, né? Mas o jovem, a gente não é que a gente está passando a mão na cabeça, mas a gente entende que o jovem, ele precisa se tratar de maneira diferente, principalmente nos dias de hoje. O mundo está aí, cheio de informação, cheio de coisas que atraem, né? Sim, o mundo sim. Tem muita coisa para oferecer, como dizem que o mundo não tem nada para oferecer. Tem muita coisa para oferecer. Mas, né, eu acho que nada material comparado com aquilo que é eterno tem valor. Exatamente. Você pode pegar aquilo que é mais precioso, comparado com aquilo que é eterno, ele não tem valor algum. É o que eu sempre falo para os meninos. Legal, legal. E é muito importante, né? A
a igreja, para tudo na vida que você quer crescer, que você quer desenvolver, que é ir além, você precisa estar inserido, você precisa ter experiência, você precisa estudar, né? E a igreja, ela nos forja, né? Ela vai nos preparando para várias situações da vida. Quando a gente fala do jovem, o jovem especial, né? Eu sempre ouvi a minha vida inteira que não existe maior sabedoria do que você aprender com o exemplo dos outros e não necessariamente precisar passar por aquilo, né? Em especial as coisas ruins, né? E a igreja, ela nos ajuda muito nesse sentido, né? Porque você tem muita comunhão, muita história, muitas pessoas ali para quem é esperto, aproveita. Quem é esperto, cresce, né? Quem não tá nessa essência. Mas legal, dentro disso, Gleison, falando, fazendo um match com o assunto que a gente vai falar um pouquinho mais adiante sobre Brasil, né? Como é que você entende hoje o papel e o que você acha que poderia mudar? É óbvio que falar de maneira muito abrangente assim é difícil, porque você nunca vai conseguir, numa conversa rápida, concluir tudo. Mas o papel da igreja e o que a gente poderia fazer mais em relação a isso aqui, ao Brasil. Como é que você tem visto o papel da igreja e como você, se tem alguma coisa que você gostaria que nós nos posicionássemos mais? Eu acho que o principal problema da igreja hoje é a falta de ensino. Ensino. De ensino, porque a gente falou sobre a Bíblia aqui, né? E eu percebo que no período eleitoral, muita gente dizia assim, ó, a igreja perdeu a mão. E aí eu pergunto, será que a igreja perdeu a mão? E eu vou te explicar o porquê. Porque a igreja de Jesus Cristo, ela não perdeu a mão. Obviamente que algumas instituições perderam a mão. Mas, no geral, a igreja, se você fosse no período eleitoral na minha igreja, na igreja que eu frequento, provavelmente o pastor estaria falando de Jesus e não do Bolsonaro. Sim. Agora, obviamente que uma igreja bem ensinada, ela sabe em quem votar. Isso é fato. Uma igreja bem ensinada, ela sabe em quem votar. Ela vai entender qual é o seu papel. Então, eu acredito que o que falta para a igreja hoje é ensino, é valorizar a teologia. Porque, por muito tempo, a gente fazia o quê? A teologia era um problema. Eu sou de um tempo, eu falo eu falo como velho, mas é porque assim, eu sou de um tempo. Eu nasci, eu aceitei Jesus, eu comecei a caminhar numa Assembleia de Deus. Depois, eu comecei a congregar numa igreja que era filha da Deus e Amor. E lá, eu me lembro que a teologia era muito demonizada. Geralmente, a gente escutava do pastor assim, ó, fez teologia da pastora, fez teologia e esfriou. Por quê? Não é que esfriou, é porque o cara conseguiu entender o que de fato a Bíblia diz, né? E aí ele começa a abrir mão desses dogmas, dessa religiosidade. Ele entende de fato o que Jesus, né, quer. Começa pra ele. A fazer perguntas. Entendeu? Começa a fazer perguntas. E esse cara, ele se torna alguém que não é interessante para aquele âmbito religioso. Então, eu acredito que o que falta na igreja hoje é postura teológica, é o pastor entender que ele precisa ensinar a igreja. Uma igreja bem ensinada, ela sabe se posicionar, ela sabe que política, ela é a arte de governar. O que Deus fez quando Deus faz o Éden, olha para Adão e fala assim, ó, governa, é política. Então, assim, o problema é a questão cultural, que a gente mora no Brasil. Então, quando se fala em política, o que a galera faz? Ela associa a política à política do Brasil. Corrupção. A corrupção, a tudo isso que a gente vê aí. E, de fato, né, tem que ter estômago. Eu tenho alguns movimentos, eu tenho alguma... Eu não sou um político, né, mas eu estou caminhando para esse lugar porque eu sento em alguns lugares, eu faço algumas reuniões. Então, assim, eu sou líder de um movimento político. Então, assim, eu percebo que tem que ter estômago. E eu entendo que é uma situação muito complicada. Mas a igreja precisa se posicionar. E o maior posicionamento que a igreja pode ter é colocar a Bíblia no púlpito e começar a falar sobre Jesus. É começar a falar sobre o que realmente a Bíblia diz. E isso aqui vai fazer com que a gente entenda, né, qual é o nosso papel, né,
E a gente precisa entender isso. Não há problema algum de um cristão ser inserido na política. Na verdade, eu acho que a gente tem que sair um pouco desse ambiente de espiritualidade e levar isso para fora. Né? Porque o que aconteceu muito? A galera entendia o quê? A igreja. Eu tenho que ficar aqui dentro, fechado. Né? O que acontecia? Enquanto isso, a corrupção tomava conta, né? O Brasil era dominado pelos corruptos, e a igreja, não, isso não é um problema nosso. E quando a igreja acordou, irmão, as instituições já estavam todas doutrinadas, tomadas, e aí a gente acordou. E agora? Aí é onde está o mérito do ex-presidente da República, que é o Bolsonaro. Ele abriu os olhos, ele fez com que... E aqui, eu repito, eu falo isso várias vezes, gente. Bolsonaro não é uma referência de líder para mim. Bolsonaro não é uma referência de pai. Bolsonaro não é um pastor. Bolsonaro é um político. Agora, o start aconteceu a partir do Bolsonaro. Entendeu? De entender que, de fato, a gente meio que acabou concordando com alguns posicionamentos, não necessariamente todos, mas a igreja se viu naquela defesa dos valores, da família. Então, não é que o Bolsonaro é o nosso líder. Não é que o Bolsonaro seja referência, seja o nosso pastor, não. Mas é que o Bolsonaro é uma figura que abriu os olhos. É isso. Tem que tirar a emoção, né? Eu falei uma vez para um amigo, meu, cara, se fosse a minha mãe que estivesse lá na urna, né? Aparecesse a carinha dela, o nome dela, uma pessoa quem eu confio, que me criou, né? Se ela tivesse formação política, é uma pessoa totalmente íntegra, que eu posso confiar, eu votaria nela, mas minha mãe é minha mãe, é uma dona de casa, ela não é a candidata a presidente. Então a pessoa que está lá precisa ter, no mínimo, né, alinhamento com coisas que a gente serve, que a gente acredita, coisas que façam sentido, né, para a vida humana. E aí isso é muito diferente de você, né, idolatrar ou sei lá o que, uma pessoa. Mas colocou, quis que foi ele que estivesse lá no lugar. Tá, quais são as opções? Quais são os conceitos? Quais são as narrativas? Quais são as ideologias? O que se prega? O que vai de encontro à minha fé? Hoje eu fiquei sabendo que foi vetada a questão da saidinha lá. A gente estava comemorando há 2 dias atrás, e aí o cidadão lá pôs um veto nessa questão da saidinha. Então são coisas tão óbvias, né? São coisas tão óbvias que defendem os interesses do cidadão de bem, que estão sendo destruídas, que, cara, não tem como a gente... Cara, já que quem é que está lá? É o Bolsonaro? Vamos ajudar, né? É a minha maneira de pensar. Mas muito bem colocado, você falou que o que você entende que falta, que precisa cada vez mais, é a Bíblia. Porque Sim. quando se começa ou quando se expande essa mensagem, você não precisa falar das outras coisas, né? São naturais, as pessoas vão entender o que nós cremos, o que nós temos que defender, o que nós esperamos, o que nós... queremos ser respeitados, e não ao contrário. Não precisa de política, né? A gente fala de conceito, de preceito. Sim, a gente falando sobre política, e às vezes eu tento até fugir desse assunto, mas no Brasil não tem como. A gente acaba indo para essa questão. Olha só o que Marcos diz. Ó. Marcos 15, eu gosto muito desse texto, 15:43. Chegou José de Arimateia, senador honrado. Aqui, ó, primeira característica do senador, de José. Honrado. Ó, segunda característica, que também esperava o reino de Deus. Então, assim, ó, esperar o reino de Deus não te faz participante, não te faz menos participante desse mundo, desse tempo. Então, assim, você pode esperar o reino de Deus e ainda assim ser um cidadão. Tem que fazer a sua parte. Você entendeu? Então, assim, a galera pensa o quê? Não, eu tô esperando o reino de Deus. Eu já vivi esse tempo. A galera, não, eu preciso mais trabalhar. Eu fazia um curso. E eu falei, cara, eu vou parar com esse negócio de curso, vai voltar, entendeu? E eu vou ficar fazendo curso aí, pra quê? Gente, quando você, de alguma forma, você não deixa de ser espiritual quando você, de alguma forma, entende que esse tempo precisa de cuidado, né? Porque a gente
trabalha, e principalmente quando a gente é cristão, a gente se preocupa com aquilo, com o legado que a gente vai deixar, né? E tem outras gerações. Se Jesus não voltar daqui a 200 anos, a 300 anos, como ficarão as próximas gerações? Então, assim, esperar o reino de Deus, e a igreja primitiva, por exemplo, ela esperava, ela tinha prazer, ela esperava para aquele tempo. Mas ainda assim não significa que você não vai pagar imposto. Ainda assim não significa que você vai deixar de participar. E olha a importância. Senador honrado, que também esperava o reino de Deus, e ousadamente, tem que ser ousado. Honrado, tem que esperar o reino de Deus, não esquecer daquilo que é eterno, mas ser ousado. Entendeu? E ousadamente foi a Pilatos, uma figura relevante, pediu o corpo de Jesus. Ou seja, se não aparecer uma galera ousada para chegar diante de Pilatos, diante de uma situação como essa, como que vai ser? Será que a galera não vai se posicionar? Será que os jovens não vão se posicionar? A política é necessário, né? Aqui demonstrou o quanto é necessário. Então, eu acredito que é isso. A gente precisa ter essas características para, de alguma forma... Agora, tem muita gente pegando a bandeira, né, e falando, olha, eu sou aqui... Cara, não tenho um estômago para isso, cara. Uma galera que utiliza da igreja para, de alguma forma, ser inserido, para, de alguma forma, ganhar relevância. Eu não curto. Mas é sim, isso. Sim. E acho que a grande questão é fazermos a nossa parte. Sim. E fazer a nossa parte não necessariamente é falar de política. Você, ao falar da vida, falar das coisas que é do alto, a defender os valores, a defender propriedades, a defender essas coisas que são naturais da fé cristã, da nossa vida, você está indiretamente já falando qual tem que ser o nosso foco, o nosso posicionamento. Não dá para se posicionar a favor do aborto. Dá? Não dá, né? Não tem como. Você tem que se esforçar muito. Quando eu vejo um cristão defendendo, eu falo, cara, você é muito corajoso, irmão. Não, é sério, o cara que defende aborto é cristão, cara, é sério. Eu até fico pensando, cara, você é muito corajoso. É porque tem que ter muita coragem. E assim, tudo bem, é uma convicção, o cara querer defender. Agora, eu não suporto é quando o cara quer usar teologia pra isso. Quando o cara quer usar a Bíblia. Você tem essa visão? Você acredita que a vida ela não existe a partir do feto ali, só da parte do nascimento? Beleza. Tá tudo certo. Eu te respeito. Agora, não faz isso não, cara. Não usa a Bíblia, não. Não usa a Bíblia. Pelo amor de Deus, fica feio. Fica feio pra você, cara. Tá bom? Então, assim, não usa a Bíblia. Tá bom? Você pode defender o que você quiser, mas não usa a Bíblia. Só isso. Porque não combina. Começa por aí, né? Por favor, né? E, Gleison, me fala uma coisa. Você teve um vídeo aí que viralizou. Começou a partir daquele vídeo. Conta pra gente como é que foi essa história. Bom, eu vendo, né? Como eu te falei, eu vendo tudo que você imaginar. E aí, sempre que tem uma oportunidade de ganhar dinheiro, eu tô lá. E assim, poderia ser uma manifestação pró-Lula. Eu iria lá. É óbvio que eu ia ficar um pouco mais... mais preocupado, assim, não, pela galera, pelo... Piada. Escapou, não teve... Escapou. Mas é óbvio que... Sério? É óbvio que eu ia ficar um pouco mais preocupado, assim. Mas... Mão no bolso, não, né? Vou comprometer o podcast, você vai segurar um pouco a carteira. É. Mas, assim, de verdade, porque eu fui... Agora, numa manifestação pró-bolsonarista de direita, a gente fica muito mais tranquilo. E o que me chamou a atenção? Eu fui na primeira manifestação e eu percebi que a galera demonizava muito. Eu assistia na TV e falava, radicais estão na Paulista. Mas você tinha um posicionamento já naquela época? Cara, não era tão intenso. Como cristão, eu sempre me posicionei como conservador. Porém, eu votei... Não discuti aquilo. Votei em Bolsonaro em 2018, mas assim, se parece mais com aquilo que eu acredito. Não Bolsonaro, mas aquilo que ele defende. Eu falei, é isso. Mas eu não era um cara que era engajado nessas questões. E aí eu fui pra lá. Quando eu cheguei lá, eu percebi que todo mundo com o celular... Ah, Paulista, você sabe como que é. Quem mora em São Paulo sabe como que é. Toda hora rouba um celular. E o pessoal tudo tranquilo. Eu falei, oxi, cadê os radicais? Aí eu olhei assim, a tiazinha do ciclo de oração. Ô, oh, Pai do Senhor. Eu falei, oxi,
Daqui a pouco, vamos orar. Pai nosso que estás no céu. Oxe, oração? Oração? E tem oração? Aí daqui a pouco, ó, vamos cantar a nossa. Eu falei, cara, tem jeito, Brasil. E lá eu saí com uma convicção. Eu falei, cara, eu sei em quem eu vou votar. Porque o Brasil tem jeito. E aí eu comecei a vender, e aí o pessoal pegava água, e eu falava, meu Deus, tem muita gente pegando água. A gente está em São Paulo, eu estou acostumado a vender, então eu fico preocupado. Daqui a pouco todo mundo vinha e me pagava. Eu falei, o quê? Eu estou na Paulista mesmo? Aí daqui a pouco, beleza. Aí eu fiquei muito confiante, comecei a vender. Aí o pessoal falava, não tinha dinheiro, eu falava, deixa, amanhã você paga. Irmão, eu mostrei, esses vídeos viralizaram. Eu mostrei os comprovantes. O pessoal, Gleison, ó, peguei seu contato, você me vendeu água na Paulista, tá aqui o dinheiro. Mandava mais o dinheiro. E o pessoal começou a me pagar. Aí o que acontece? Aí eu falei, cara, o Brasil tem jeito. E aí, o que aconteceu? Eu postei um vídeo, né, falando, quando eu cheguei da manifestação, eu postei um vídeo falando sobre isso. E aí, os bolsonaristas, a galera toda começou a repostar, Carla Zambelli, pastor Marco Feliciano, essa galera toda. E eu fui lá no Twitter. Quando eu cheguei no Twitter, eu coloquei meu nome Gleison Araújo, que é um nome incomum, né? E aí eu comecei a um monte de gente. Aí eu falei, meu Deus. Aí eu olhei no Instagram, apareceu mais 3 mil seguidores, mais 5 mil seguidores, mais 6 mil seguidores. Eu falei, meu Deus do céu. E eu não sabia lidar com a internet ainda, né? Daria até para ter aproveitado mais para trazer a galera. Mas assim, teve um alcance absurdo. Recebi ligações do mundo inteiro, da Holanda, dos Estados Unidos, e um monte de gente mandando mensagem, repórter que trabalhava lá, jornalista que trabalhava nos Estados Unidos, repostando os meus vídeos. E eu falei, caramba, que show. E assim, é muito interessante, porque era um contraste, né? Eu lá na periferia de Guarulhos, no Pimentas, recebendo ligação. O pessoal me mandou Pix, cara. Eu ficava assustado. Eu ficava até assustado, porque teve uma mulher que falou, me dá seu Pix? Aí ela começou a pedir meus dados. Aí eu falei, não, eu falei, misericórdia. Esse aqui é meus dados. Aí, não, eu quero seus dados. Aí eu comecei a passar. Eu falei, não. Falei, amor, você tem que guardar os dados? Eu falei, meu Deus, não sei, né? Negócio de política, vai que alguém quer me matar aí, não sei. Ela falou, eu quero água. Aí eu falei, quantas águas a senhora quer? Ela falou, não sei, eu vou. Você entrega? Eu falei, entrego. Aí ela falou assim, você entrega. Eu não lembro o estado, mas era em algum lugar do mundo aí, em algum país. Aí ela falou assim, você entrega em tal lugar? Aí eu falei assim, não, não tem como. Aí ela falou assim, me dá o Pix aí. Eu mandei os dados, porque ela queria fazer uma transferência internacional. Aí eu mandei os dados. Eu não lembro o valor, mas eu sei que parece que caiu R$500 na minha conta. Na conta da minha esposa, no caso, né? Eu dei da minha esposa. Aí caiu R$500. Eu recebi Pix da polícia do Nordeste. Eu não lembro mais agora, mas assim, eu não sei se era de Pernambuco, alguma coisa assim, o pessoal começou a mandar Pix. Eu falei, caramba, que legal. Uma galera que era tão demonizada, que eu até achava assim, será que essa galera... E de fato, aí termina, o pessoal limpa a rua. Aí termina, o pessoal, eu falei, cara, que legal. E aí eu saí de lá falando, no Brasil, tem jeito. Aí eu postei esse vídeo, e o vídeo alcançou milhões de pessoas, acho que no da Carla Zambelli, deve ter flertado ali com... Eu não lembro a quantidade, mas foi muita gente. Legal. Então, assim, resumindo, você foi para trabalhar no evento, vendendo água, e aí você fez um vídeo após esse evento porque você não acreditou que era daquele jeito, né? Isso. O que falava na televisão, né? Normalmente é de outra forma. É, eu fiquei espantado. Aí eu comecei a falar, eu falei, o que tá acontecendo aqui? Eu falei, eu acabei de assistir a lá, que tinha um monte de radical aqui. E aí eu comecei a falar, e esses vídeos eu nem postei. Na verdade, esse vídeo que viralizou, eu comecei a rodar nas redes sociais dos bolsonaristas, esses vídeos que viralizaram, esse vídeo, exclusivamente esse vídeo, eu fiquei com vergonha, eu ia apagar, na verdade. Aí eu quase apaguei, eu falei, nossa, ficou nada a ver esse vídeo. Aí foi um vídeo que alcançou milhões de pessoas. Legal. E qual foi a grande lição que você tirou de todo esse episódio, né? Você foi ali para trabalhar, pelo que eu entendi, você não era engajado com essas coisas, você foi para vender e chegando lá você se deparou com uma coisa muito bacana, muito, muito diferente daquilo que você imaginava, né? Qual a grande lição que você tirou desse episódio? Eu acho que eu percebi e que outra, a gente... só
Desculpa te cortar. Sim. E você postou sem pretensão nenhuma. Você não tinha um engajamento em rede social forte. Não, você não era um influencer. Não, eu às vezes comunicava alguma coisa sobre Jesus, assim. Sim. Falava alguma, compartilhava alguma coisa. Eu gosto muito de escrever algumas coisas, né? Eu escrevo. Legal. Aí eu postava lá no Facebook, mas não necessariamente, sabe? Eu nunca fui um... de ficar postando vídeo toda hora, né? E aí a lição que eu tirei de tudo isso é que, cara, a gente não pode acreditar em tudo que a gente escuta, né? Falei, cara, a gente tem que avaliar, né? Porque, assim, eu percebi que tinha uma galera que estava sendo demonizada. E o que acontece? Isso tá acontecendo nas instituições, em todos os lugares. O velho, a experiência deixou de ser admirada. Então, você já percebeu quando essa galera mais jovem quer falar, por exemplo, da tia do Zap? Você entendeu que tem um pouco de pejorativo, né? É pejorativo isso? A tia do Zap? E geralmente é a tiazinha lá do ciclo de oração. Que lá na comunidade onde eu moro, por exemplo, no domingo está entregando marmita. Que votou no Bolsonaro. Mas está entregando marmita. Essa tiazinha que quando a jovem sofre um aborto, ou vai lá e faz um aborto, é essa tiazinha que recebe ela na igreja. Entendeu? Porque eu vivo isso. Eu vou te falar uma coisa, cara. Eu moro na comunidade. Eu nunca vi uma galera lá de vermelho entregando uma marmita, entregando uma sopa. Sabe quem faz isso? É o pastor que votou no Bolsonaro. Que para essa galera é considerado retrógrado. Sim. Entendeu? Mas é o cara que está lá. Eu conheço pastores, amigos que vão em presídios, por exemplo, e o cara votou no Bolsonaro, mas está lá em presídio. O que a gente faz, cara, é o seguinte: a gente não trata o indivíduo como um modelo de comportamento. O pastor vai lá na cadeia, ele vai lá na penitenciária, ele abraça, ele fala, ó, Jesus pode mudar a sua vida. O pastor que votou no Bolsonaro, só que ele não trata aquele indivíduo como modelo de comportamento, que é o que os meios de comunicação hoje faz. Vai lá, eu não vou citar o nome aqui, mas vai lá o doutor tal, abraça uma pessoa que cometeu um ato de pedofilia e tá tudo certo. E abraça. E traz pra TV, em horário nobre, num domingo, mostrando pro seu filho, pro meu filho, como se aquilo ali, como se ele fosse um super ser humano. Sim. Quando, na verdade, o pastor vai lá e fala assim, ó, nós somos pecadores, a gente precisa se arrepender dos nossos pecados. Jesus pode te salvar, entendeu? Mas você precisa se arrepender dos seus pecados. Então, eu acho que assim, a igreja não trata o indivíduo como modelo de comportamento. Você vai lá. Você é bandido? Você vai lá, você vai na igreja, você vai se converter. Só que você vai entender que para você ser modelo de comportamento, porque no Brasil é assim. O cara ladrão, ele é o cara. E a gente começa... Cultura, você começou falando de cultura. Cara, como isso tá forte hoje em dia, né? Uhum. Essa cultura, principalmente, vem muito pela música, o funk, a ostentação. Cara... Parece que é normal, é moda agora a patricinha gostar do cara da quebrada que é o dono da... As músicas, é muito normal, as músicas gosta, pregam isso, né? Ela gosta de ladrão, ela gosta de não sei o quê. E aí o que acontece? O jovem começa, eu cresci em periferia. Eu percebi, eu falei, eu cheguei da Bahia, bobinho. Aí eu falava, mano, as meninas não estão olhando pra mim, não. Aí você começa o quê? Você começa a querer se parecer com... Qual com... que é? O que tá pegando aí pra eu me espelhar? Aí a gente percebe que o cara lá, o bandido, ele tem relevância. Você começa a, começa a querer se parecer com ele. Por quê? Porque o Brasil, irmão, meu Deus do céu, terra do que é o inverso. Aqui poste definitivamente mija em cachorro. Sim, sim, sim. Aqui você pode trazer qualquer figura. O cara, por exemplo, o Elon Musk lá. O cara tá, beleza, você pode ter várias discordâncias, mas é um cara que, no mundo inteiro, todo mundo é muito tranquilo em relação a ele. Você vê que ele já participou de filme, ele participou lá do Big Bang, a teoria, participou lá com o Homem de Ferro. Um cara querido, até a galera mais progressista. E ele fez muita coisa aqui no Brasil, ele levou internet pra muita área que não tem internet aqui no Brasil. Você não viu, teve um repórter de uma grande emissora aí, tava lá no meio do mato, aí ele se empolgou e começou a falar... Nossa, aqui tem internet no meio do mato. E o cara da emissora lá tá falando: não, tá bom, não precisa falar tanto. Ele: não, mas é o máximo, porque a gente tá no meio do mato e tem internet, cara. E assim, fez muita coisa. Inclusive ele falou pro Lula que ele deixou claro que ele não vai cortar. Mesmo que rompa com os contratos, ele não vai cortar e não vai. E assim, mas voltando ao assunto, é um cara que... Beleza, todo mundo, alguém ou outra, uma outra pessoa vai ter discordância, mas assim, no geral,
levando em consideração que as pessoas falam no mundo, é um cara generoso, é um cara que utiliza o dinheiro dele para ajudar também. É um cara que, de alguma forma, para a ciência, para o cara que, de repente, tem sonho de repente, ser um cara relevante, ser um astronauta, é um cara que é referência. Sim. E aí, agora, chegou no Brasil. Irmão, se você sentar com o Bolsonaro, com qualquer figura de direita, aí ele vira o demônio. Aí ele não presta mais. Aí ele é isso, irmão. A democracia é relativa. Eu falei pra minha família. Minha família é nordestina. E eu falei assim: vocês me conhecem. Aí, pelo amor de Deus. Ah, não, porque você posiciona Bolsonaro. Eu falei: gente, vocês me conhecem? Gente, eu sou ruim. Não, mas por quê? Porque o cara acredita mais no que ele vê lá no jornal às 8 horas do que numa figura que cresceu. Sabe? Eu fico impressionado com isso. Teve gente que eu tive que me defender, falar: gente, o que foi? Eu aqui, da ó. Da família. O amigo, sou eu. Poxa, eu não mudei, Ah, não, mas você tá apanhando. Calma, respira, você tem que parar de demonizar as pessoas. É isso. Ou seja, veio do Nordeste, veio da Bahia, sim, mora na comunidade, interage com a turma da comunidade. Você falou uma coisa muito interessante. O trabalho da igreja cristã nos presídios é o que sustenta muita gente, é o que sustenta muitas situações. É louvável se não fosse a igreja. E todas as igrejas que fazem trabalho. A Igreja Universal faz um trabalho muito grande. Sim. A Assembleia de Deus faz um trabalho muito grande. Cara, e se não tivesse essas pessoas lá dentro, né, seria muito pior, com certeza. Eu tenho histórias, relatos, eu fiz trabalho muito tempo em Fundação Casa com a música e eu vi isso de perto. Mas não, a turma acha que o cara de direita é o... Retrógrado, que é o cara que idolatra o político X, o político Y, não. E isso tem calado a voz, né? Tem feito muita gente se esconder, muita gente se calar, ficar com vergonha. Isso é um perigo. É isso que eu falo da questão de que há tempo para todas as coisas, que é tempo de se posicionar. Sim. É tempo de se posicionar. A igreja é a última barreira do progressismo, sim, de muita coisa que está aí no mundo. E se a gente tiver isso aqui para ficar empoeirado no armário, se para na hora H, nas situações pontuais da vida, a gente não se posicionar, para que serve tudo aquilo que a gente aprendeu? É, e aí, nesse meio, eu vi que você é fundador de um movimento que acho que fala um pouco disso, né? Que não é necessariamente, você não vem de uma origem política, você não trouxe isso na veia, você não carrega isso na sua família, mas em algum momento você falou: cara, é importante a gente mexer com isso aqui. Me conta essa história, Gleison. Antes de falar sobre o movimento, você falou sobre isso, essa questão os caras falam muito de lugar de fala, né? E cara, eu não suporto quando alguém da esquerda não me deixa falar. Por quê? Porque eu vim do Nordeste, eu cheguei lá em 2000. É 6 da tarde aí, né? Você é um pouquinho, eu sou 5, vai. De comunidade. Irmão, e aí se eu falar que eu sou preto, eu tô falando que eu sou preto, não vem falar que eu não sou. Eu sou preto, então você respeita, tá? Então assim, e aí o que acontece? Eu cheguei na Bahia em 2000, eu morava aqui em São Paulo, eu fui morar com minha avó em 2000. O Lula ganhou em 2002, começou o mandato em 2003, se não me engano, acho que foi isso. Então assim, eu cheguei lá, irmão. Eu apaguei da minha memória. Então, eu cheguei lá, irmão. Eu cheguei lá no começo do governo Lula. Eu sei exatamente como que funcionam as coisas por lá. Você fala na Bahia? Da Bahia. Sim, sim. Eu tenho um pai que mora lá. Eu sei como os políticos trabalham lá. Eu sei como que os empresários trabalham. Eu morava em Bitiara. Então, assim, eu sei exatamente como que os políticos trabalham lá. Então, não vem pra cima de mim, não, irmão. Eu sei exatamente como que os políticos trabalham na comunidade. Eu sei exatamente como os políticos... trazendo tudo isso, vendo quantas pessoas utilizam, por exemplo, figuras como o meu pai lá no Sertão da Bahia, que é uma pessoa que pega defunto e levanta. Eu sei como essa galera utiliza esses caras.
Entendeu? E assim, quando a gente começa a fazer perguntas, como você falou, quando a gente começa a falar, essa galera fica assim, poxa, o que esse cara tá falando? A gente tá acostumado a doutrinar essa galera aqui. Eu mando, entendeu? Eu tava falando com um amigo meu, ele falou que teve um problema lá pra construir um aeroporto, porque a galera do local tinha empresa de ônibus, não queria que tivesse um aeroporto. Entendeu? É de interesse, eu sei como que funciona lá. Os políticos utilizam do carro-pipa pra... Eu sei, irmão. Eu posso, cara, falar. Eu tô doido pra... não devia ter te cortado, mas já que eu falei, eu tô doido com essa história da transposição do Rio Francisco. Eu tive no Rio Francisco lá, e há um ano e meio atrás, aquilo tinha água, e hoje não tem. Irmão. Você falou de caminhão-pipa, eu lembrei disso. É um absurdo, e você não vê falando disso na TV, cara. Eu posso falar porque eu sei o que é carregar água. Quilômetros, cara. Pra beber. Cara, eu sei o que é levar rebanho de cabra. Eu sei o que é cavar cacimba. Aí eu, meu irmão, aí fica um monte de playboy que, na internet me xingando. Ai, cala a boca. Ai, você é burro. Ai, você não conhece história. Cara, eu sei na prática como que esse tipo de político trabalha. Eu sei o que é carregar água, irmão. Eu sei. Eu sei o que é andar. Eu sei, minha avózinha colocava lá a bacia na cabeça com um monte de roupa, cara. E ia, irmão, quilômetros pra poder conseguir lavar uma roupa. A gente cavava no chão, lá na beira do riacho, lá. Você nem sabe o que é isso. Que é um riacho, que é cavar pra poder beber água, irmão. E água sem condições para beber, entendeu? Daí o cara trocar o voto por causa de um carro-pipa. Então, assim, a gente sabe exatamente como que funciona. Então, eu sei, eu tenho... Então, assim, aí voltando ao assunto. Bahia, vim da roça, fui morar em periferia, sei como a galera utiliza, me utiliza, como que sempre utilizou os pastores para fazer um trabalho social, utilizando os pastores, que eram figuras que, de fato, faziam um trabalho bacana na periferia, e aí eu não posso falar... Eu não posso falar. Eu nunca vi uma menina feminista daqui da Paulista descer lá na comunidade pra ajudar alguém. Nunca vi. Eu queria ver as meninas aqui, aquelas do cabelo roxo, vermelho. E não tem problema não, porque tem algumas na igreja que usa cabelo vermelho. Não tem problema usar cabelo vermelho. Mas eu nunca vi as feministas lá da Paulista descer lá na comunidade pra fazer um trabalho social, pra entregar uma cesta básica. Nunca vi. Só critica. Só critica a irmã. E aí eu entendi o quê? Ah, não. Eu vou falar. Eu vou criar um movimento. Eu comecei a chamar algumas pessoas. Liguei para um amigo meu, mandei mensagem e falei, mano, vamos criar um movimento. Vamos criar um movimento. Fica à vontade, que você atender aí pode atender. Aí eu falei, vamos criar um movimento. Tá fazendo 10 anos de casado hoje, gente. A esposa... Manda um beijo pra esposa, senão ela... Ele... Meu amor. Por favor. Te amo. Um beijo. A gente já marcou o jantar pra sábado, já. Tá tudo tranquilo, já levei flor pra ela. Aí, hoje, garoto. Já entreguei o seu... Na, como é que chama? Camila. Um abraço, beijo, amor. Parabéns, Camila. Legal. E é isso, gente, e assim... Um movimento. E aí eu entendi, eu falei, cara, eu preciso criar um movimento. A periferia precisa comunicar. Por quê? Porque a gente tá aqui, fazendo trabalho social, essa galera não desce aqui no terrão, e essa galera fala por nós. Eu não preciso que o Lula fale por mim. Eu não preciso que o Boulos fale por mim. Eles nem vêm aqui. Oxe, eu vou ficar aqui calado. Não, não, não. Eu vou falar agora. Eu vou comunicar. E aí eu comecei a orar. Comecei a pedir para Deus estratégias para, de alguma forma, a gente conseguir tornar isso relevante. E aí eu comecei. Criei um nome. Como eu te falei, mandei uma mensagem para um amigo meu. Falei, cara, vamos criar um movimento. Ele, muito mais engajado, um cara que já conhece a política, começou a desenvolver um trabalho, trouxe outras lideranças, figuras relevantes. A gente conseguiu fazer um movimento. Conseguiu fazer um evento com quase 1000 pessoas, que trouxe figuras como Ricardo Salles, Fernando Holliday, Lucas Pavanato, uma galera, e a gente ficou muito feliz. Por quê? Porque o jovem se viu. E o que eu pretendo fazer na comunidade? Levar o Holliday, sabe? Levar o Holliday para poder falar com a comunidade, para fazer um tempo ali de estudo, de ensino, montar um núcleo, porque, cara, eu tenho núcleos lá da esquerda. É completamente ideológico. Você mora em que região? Eu moro no Pimentas, em Guarulhos. Pimentas, Guarulhos. Completamente ideológico. Você vê essa só figura da esquerda lá, eu falei, meu Deus, como assim, gente? Sabe? E
complicado demais. Então eu falei, a gente precisa criar um movimento para a gente mudar isso aqui, para a gente começar a comunicar, para a gente começar a trazer uma galera, para a gente mostrar que é necessário mostrar, nesse caso, politicamente falando, é necessário mostrar. Mostrar que a gente está engajado, a gente já faz obra social. Só que a gente precisa mostrar agora que a gente faz, porque senão essa galera está gritando muito mais alto, minoria, está dominando as nossas instituições, está entrando na igreja. Entendeu? Por quê? Porque a gente não comunica. Então eu falei, a gente vai começar a comunicar. Eu estou comunicando, criei grupo lá no interior da Bahia, criei grupo aqui na região periférica de São Paulo, para justamente começar a comunicar, porque tem muita gente que se identifica. E eu vou te falar uma coisa, cara, na Bahia é diferente. Na Bahia, o jovem revolucionário, ele vota no Bolsonaro, ele vota na direita. Ele vota na figura de direita. Porque todo mundo lá, a galera quer votar na esquerda. O sistema tá. Entendeu? E aí o jovem fala, já tá estabelecido há muito tempo. Eu né? sei como funciona. Entendeu? A galera pensa, eu vejo muita gente falando assim, ah, mas o Nordeste inteligente, você viu o que o Nordeste fez? Votou? Não, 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 não. Eu conheço, eu morava lá. Os mais simples votaram no Lula. Os que de alguma forma não tiveram, tem aquele sentimento afetivo. Essa galera mais jovem... Que por conveniência são mantidos nessa posição historicamente há muito tempo, né? Sim. Tem um lado que quer que você dependa dele. Isso é indiscutível. É um cara que nunca teve nada. Então, se dá um copo de plástico para ele, ele vai ficar muito feliz. Só que assim, o jovem entende isso. Que não adianta dar um copo de plástico. Então, você vai ver muito jovem na Bahia que vota no Lula só se ele for um militante de esquerda. No geral, os jovens votam no Bolsonaro. Aí eu vou ficar falando nome aqui, fica chato. Mas assim, vota numa figura de direita. Sim. Entende? Porque justamente por não se identificar com esse tipo de político que sempre comprou aquelas pessoas com muito pouco. Tem uma questão de gerações aí, né? Muito forte. O que você falou é verdade. Eu conheço algumas pessoas daquela região e o retrato é bem esse mesmo. Claro, conheço muito menos gente que você, mas o retrato é bem esse. Por isso que tem um grande interesse em cercear o nosso acesso através das redes, né? Porque parou-se de pautar através dos grandes meios de comunicação o que o povo tem que ouvir, o que o povo tem que acreditar, o que o povo tem que falar, o que o povo tem que abaixar a cabeça, e o pessoal começou a pensar mais porque viu, opa, não é bem assim. Sim. E o poder que isso tem, você falando como pertencente de alguém que viveu, que tem parente, que mora na comunidade, que faz esse tipo de trabalho, é algo que realmente fica às vezes escondido perto do barulho que muita gente que não tem um pingo de compromisso com isso, na verdade, faz para defender os seus interesses próprios, né? Meu discurso lá no evento, eu falei justamente isso. Eu recebi muitos ataques quando os vídeos viralizaram. E, cara, eu fiquei impressionado, porque, assim, eu sou de comunidade, eu vim da Bahia, e, assim, como que essa galera é hipócrita, porque eu fui tão atacado, recebia mensagens assim, me xingando, vai morrer vendendo água mesmo, porque não sabe votar, né, e xingando, assim, não dá nem pra falar. O amor venceu, me xingando, não dá nem pra expressar aqui as coisas que eu ouvi. E cara, eu falei, peraí, nunca vi essa galera na comunidade, quem faz o trabalho é o pastor que ela considera retrógrado, entendeu? E aí, essa galera vai ficar falando por mim. E aí, justamente, foi o que eu falei no evento. Essa galera não vai falar por nós. E o nosso movimento vai entrar nas periferias, vai entrar nos lugares mais simples, porque a gente vai começar a comunicar. Tem uma galera cristã, uma galera que se identificou com o conservadorismo e que, sim, vai continuar defendendo. Ninguém é contra o novo, não. Mas você quer inserir um novo? Deu certo? Como que é esse novo? É só um novo revolucionário? É só fetiche? Porque você é jovem e quer revolucionar? Ou deu certo em algum lugar? Bora lá, vamos ver? E é isso. Agora, a gente vai conservar o que deu certo sempre. Que é a família, entendeu? Que é os valores, que é a religião. Isso a gente vai conservar. Legal, legal. E quem que tá com você nessa lá em Guarulhos? O que já foi feito nesse sentido? O que já aconteceu dentro desse
movimento, né? Cara, a gente fez um evento, né? Tinha algumas lideranças, com Lisboa, com o Marcos, com o Lucas Rosário, e a gente está trabalhando, fazendo ações sociais, assim, de maneira muito paralela, cada um faz no seu nicho, e a gente tem trabalhado para, de alguma forma, trazer conhecimento. Eu comecei a fazer isso justamente porque eu queria conhecimento, e eu falei, eu não vou em busca de conhecimento sozinho. Eu vou trazer conhecimento, mas eu quero que uma galera aprenda comigo. Porque eu percebia uma galera perdida. E sempre liderando os jovens, eu falei, cara, eu preciso, de alguma forma, óbvio que eu separo muito, né? Lá na igreja, as coisas da igreja, é o assunto da igreja, mas o jovem fora da igreja, como cidadão, ele não sabia como se posicionar. Como se posicionar. Ele não sabia o que fazer. Então eu falei, não, peraí, a gente vai começar, de repente, desenvolver alguns mecanismos para a gente, de alguma forma, ter o que falar. Porque, assim, eu cheguei na universidade, eu era... As pessoas não deixavam falar, né? E eu falei, poxa, como assim? Por que eu não posso falar? E aí teve um dia que eu fiquei muito... Eu fiquei com vergonha de Deus. Porque a gente estava no meio de uma conversa, eu fazia curso de psicologia, e aí a gente estava no meio de uma conversa se na faculdade privada ser cristão já é ser de alguma forma retrógrado, cara, imagina na pública, né, que é bem mais ideológica. Então, assim, teve um dia que eu fiquei com vergonha de falar que eu acreditava em Deus. E eu saí de lá muito triste, cara. Eu falei, eu vou buscar conhecimento para eu não ter esse tipo de vergonha. Eu nunca mais vou ficar com vergonha de falar em uma reunião que eu acredito em Deus. Porque quem acreditava em Deus, de alguma forma, era tratado como ignorante. Entendeu? Porque eu estava num ambiente com muitos jovens que gostavam de filosofia, né? E, de alguma forma, essa galera não se identificava. Isso é uma faculdade particular em Guarulhos. Não, em São Paulo. São Paulo. Então, eu fiquei pensando, cara, eu preciso, de alguma forma, buscar conhecimento para que nunca mais eu tenha vergonha. Porque teologia é minha vida, né? Eu sempre, ainda que de maneira simples, mas sempre dominei para falar de algum assunto. Mas eu não consegui inserir ali naquela conversa. E eu fiquei com muita vergonha. Então eu falei, não, a partir de hoje eu vou buscar conhecimento para conseguir defender as minhas ideias e aquilo que eu acredito. Então você, jovem, que está aí num momento de dificuldade, está se sentindo um pouco peixe fora do aquário na faculdade, no seu grupo de amigos, pelas suas convicções cristãs, olha o exemplo do Gleison aqui. Procure pessoas, procure referências, procure informação e não deixe de fazer o seu papel, não deixe de se posicionar por conta do meio. Isso é estratégico, né? Estão querendo cada vez mais calar a voz em especial daquele que é o cristão, né? Mas existe saída. Mas essa saída requer posicionamento, requer ação, não ficar se escondendo cada vez mais. Você falou no começo aqui de plantar, né? E plantar é uma coisa muito complicada. Plantar não é tão simples assim. E eu que já morei na roça, sei exatamente como que funciona. Plantar te desanima. Quando meu avô falava assim, Gleis, vamos plantar? Eu ia. E aí eu lembro, eu vou contar aqui para vocês. Eu lembro que ele me dava uma quantidade de milho, né? E ele ficava com uma outra quantidade. E ele falava assim, Gleis, funciona assim. Você coloca 4 grãos de milho na cova. Aí eu ia lá, colocava 4. Aí o vô tava lá na frente, aí eu colocava 4. Aí na terceira cova, 4. Na quinta, um monte de milho no alforje, eu falava, que nada. Jogava um punhado. 10, 20 grãos. Aí chegava na outra, 30 grãos. Porque eu queria ver o resultado. Eu queria, de alguma forma, plantar e queria que, de alguma forma, aquilo acontecesse. Eu falei, não, tem lógica. Se eu tenho 4 milhos, se eu tenho 4 grãos e eu vou colocar os 4 grãos, se eu colocar 10, vai dar mais. Então, assim, não é a forma como você planta, é a maneira, é no ambiente certo. E a Bíblia fala sobre isso, né? Então, assim, cara, planta. Não importa. Dá um passo, planta 4 grãos. Dá outro passo, planta mais 4 grãos. E aí, sabe o que acontecia? Chovia, terra era regada, aí passava os dias. Meu avô falava, Gleison, vem cá. Eu falava, que foi, vô? Chegava lá, tinha aquele monte de milho, será aquele monte. Sabe o que acontecia?
Naquele lugar que eu plantava um monte de milho, não dava nenhuma espiga. E no lugar que eu plantava 4 grãos de milho, dava um monte de espiga. Então, assim, não é a quantidade, de maneira, às vezes, apressada, mas é de maneira sábia, de grão em grão, que você vai conseguir, de repente, ter um resultado. Você não está vendo agora, mas no futuro você vai olhar e vai falar, poxa, caramba, eu plantei. Sabe? E é isso. Valeu a pena. Valeu a pena. E tem o... Tem um tempo, né? Às vezes quem vai colher são outras pessoas até. Sim. Mas isso não deixa... A gente não pode deixar de fazer o que é certo, claro. Né? Muito legal. E só explorando um pouco ainda da questão do movimento. Teve uma participação do Bolsonaro? Como é que foi isso aí? Isso. O Lisboa ligou pro Bolsonaro. O Bolsonaro atendeu a gente ao vivo. Deixou uma mensagem e... patenteou o movimento. Entrou no telão lá, é isso? Não, a gente colocou no microfone, no telefone. E a gente ficou muito feliz e ele patenteou o acho que é assim que fala, né? Patenteou. Sim, ele patrocinou, colocou a ajuda dele lá, o nome dele. O nome dele. Apadrinhou isso. Apadrinhou. E aí apareceu lá e a gente ficou muito feliz porque, cara, como eu falei, o cristão, ele não tem o Bolsonaro como... uma referência de líder. Mas, assim como nos Estados Unidos, né, que tem dois partidos, que são ali os partidos relevantes, eu acho que o Brasil está caminhando para esse lugar. Então, assim, não é que eu me identifico com tudo que o Bolsonaro é, com tudo que o Bolsonaro diz. Sim. Mas o Bolsonaro é a figura da direita. Assim como o Lula é a figura da esquerda. E amanhã vai ter uma outra figura, porque o Bolsonaro vai durar para sempre, tomara que ele dure muitos anos, mas assim, não vai ter outra figura, assim como o Lula vai ter outra figura, só que a gente vai continuar defendendo aquilo que a gente acredita. Tem um jovem aí que tá claramente, né, preocupando, que é o Nicolas, né? Fiquei sabendo ontem que, por conta de uma citação dele, o próprio Supremo abriu uma investigação contra ele, ou seja, o deputado mais bem votado do país. Menino novo, e com certeza vão querer derrubar a todo custo. É esse o ambiente. Então, como cristão, precisamos de alguma forma batalhar pela fé, né? Batalhar por isso. Não, talvez não estando em Brasília, talvez não estando em um cargo público, mas defendendo o que é certo, falando das coisas de Deus, defendendo a família, defendendo a segurança, fazendo aquilo que nós somos chamados para fazer a partir do momento que recebemos a instrução da palavra de Deus. Né? Sim, o meu líder ele fala assim, que só o fato de ter um cristão com fome e sede de justiça... É isso aí. Já é bacana no âmbito político. E eu vou te falar uma coisa, cara. A gente tem que trazer para fora. Você que é cristão que está me assistindo. A gente tem que trazer para fora. A gente vive algo espetacular e às vezes a gente fala, nossa, o domingo foi maravilhoso. Só que não adianta. Deus quer que você traga isso para fora. Não adianta você chorar no culto domingo. E, nossa, Jesus é maravilhoso. E não trazer isso para fora. Chegar na segunda-feira e você não levantar pro velhinho sentar no Eclésia, ônibus. Né? Chamado para fora. Você não se importar em, de repente, ocupar um cargo público. Você não se preocupar em, de repente, ser um bom profissional. Então, está na hora da igreja sair para fora. Eu estou falando da igreja tratada, estou falando da igreja que conheceu Jesus. Né? Eu estou falando do cara que teve um encontro com Jesus. Não o cara que não aprendeu ainda quem é Jesus, mas o cara que, de fato, tem um caráter, sabe, forjado em Cristo. Um cara que, de alguma forma, vai ser um bom policial, vai ser um bom médico. A gente precisa de pessoas inseridas em toda a sociedade. A gente fala da política, mas a gente precisa de gente séria e gente com caráter em todos os lugares. Um professor... E quando a gente fala como precisa, né, do professor? Eu não estou falando... Não estou falando desse evangélico que você conhece aí, que você se frustrou. Não estou falando desse cara. Eu estou falando do cristão nato. Um cristão verdadeiro na polícia vai ser maravilhoso. Um cristão verdadeiro na política vai ser maravilhoso. E é isso. E o Nicolas é uma referência pra gente. O Nicolas tem esses atributos aqui do José. É um cara que é ousado, é um cara que, de alguma forma, consegue estar diante de Pilatos, porque é alguém que tem ousadia. E, poxa, que maravilhoso ter um jovem
como o Nicolas. Eu acho que o Nicolas está revolucionando, né? O presidente Lula chamou ele lá para um evento, ele chegou lá, as crianças começaram a querer tirar foto com ele. Com ele. E foi um problema. Porque ele foi chamado naquele evento? Eu não sabia ele foi disso. Chamado. Ah, ele foi chamado, foi convidado. Não sei se de alguma forma, alguma estratégia para envergonhá-lo. Sim. E aí, deu errado, se foi isso, deu errado. Então, os adolescentes começaram a querer tirar foto. Então, assim, cara, que bom ter um Nicolas. Que bom, Nicolas, ter você aí. Porque você é referência e tem levantado muitos jovens. Né, tem levantado jovens no Brasil inteiro. Eu acho que vai continuar assim. E se eu puder, lá na comunidade, influenciar uma galera, já é o grãozinho lá de milho. E o Nicolas, então, irmão, que maravilha ter o Nicolas como referência. Que legal. E é uma prova de alguém que sabe usar isso aqui, né? Usar isso aqui de maneira sábia, né? Sim. Ele é um cara que domina as redes sociais, está ensinando isso, inclusive, sim, e usa por um propósito maior, de uma maneira muito legal, né? E é isso que... É esses exemplos que precisam ir adiante, né? Sim. Legal. O Gleison, e dentro de tudo isso ainda tem o Empreende Guarulhos. Empreende Gru. Empreende Gru de Guarulhos, né? O GRU é de Gru, de Guarulhos, certo? Isso, de Guarulhos. O Gru é de Guarulhos. É, Empreende Gru. Igual do aeroporto, né? Isso. O Gru do aeroporto. Me conta essa história, como é que também nasceu isso? Acho que vem... Fica muito claro que você é um cara que você fala muito bem, cara. Eu vejo, assim, muito de Deus em você e você sendo usado, como já é e como vai continuar sendo, para influenciar pessoas, para influenciar jovens. E que bom quando a pessoa usa de todas as ferramentas, a caixa de ferramentas que ela tem ali, dentro da igreja, trabalhando na rua, chamando empreendedores, montando um movimento... É bonito de ver isso em você, cara. Muito legal mesmo. E como é que nasceu o Empreende Gru? Qual que é a ideia? Bom, o Empreende Gru surgiu justamente por perceber que tinha muita gente que ganhava dinheiro, mas que não sabia lidar com dinheiro. E aí eu tenho algumas dificuldades em relação ao dinheiro. Porque a gente não tem algumas coisas, então quando a gente tem acesso... a gente começa a gastar de maneira demasiada. E aí, cara, eu comecei a perceber que eu precisava de alguma forma de instrução. E aí eu percebi que tinha muita gente que vivia comigo que também precisava de instrução. Eu comecei a criar algumas estratégias para, de alguma forma, trazer conhecimento para essa galera. Percebia que tinha gente que até ganhava dinheiro, mas poderia, de repente, estar numa vida muito mais tranquila. Entende? E aí eu comecei a elaborar algumas estratégias. Essa coisa da política me fez ter algumas conexões. E, cara, eu comecei a me mover. E aí eu percebi que tinha muita gente que era relevante e que estava conversando comigo no WhatsApp. E eu falei, poxa, esse cara é um grande empresário. Eu posso, de alguma forma, trazê-lo para o projeto para ensinar. Sabe, para de alguma forma mostrar, né, aquilo que ele aprendeu, né, aquilo que ele tem de conhecimento. E a gente criou esse projeto lá em Guarulhos e já tem muita gente engajada, a gente tem um grupo com muitas pessoas, a gente tem alguns projetos para fazer evento, e aí a gente tem no nosso radar algumas pessoas que se destacaram, que saíram justamente da comunidade. Né? A gente tem uma referência lá no bairro dos Pimentas, que é o Vanderlei Pedroso, que surgiu lá, que era de lá do bairro do Tupinambá, lá no Pimentas, e é um cara que conseguiu, de alguma forma, prosperar, estudou, né? E é um cara que hoje é referência, e a gente fez uma parceria muito bacana para a gente conseguir levar, né, o Empreende Gru para as comunidades, para as regiões mais carentes, e a gente está fazendo esse trabalho, a gente está comunicando isso para essa galera mais simples. Às vezes o cara, e a gente fez um trabalho, e às vezes o cara quer abrir uma empresa, não sabe como fazer, e o Vanderlei dá essa assessoria, sabe? A empresa do Vanderlei dá essa assessoria. Então a gente conseguiu conciliar, né, um cara que deu certo, um cara que saiu da comunidade, e utilizar tudo aquilo que ele conseguiu para, de alguma forma, ajudar esse empreendedor que está na comunidade e quer abrir o seu primeiro negócio. Como que faz? Como que abre um CNPJ? O que a gente pode fazer? Entendeu? E a gente vai lá e traz um cara que deu certo, um cara que conseguiu vencer,
coloca para palestrar, de alguma forma dá um apoio jurídico, e o jovem pensa, poxa, não estou sozinho, né? Tem uma galera que está aqui engajada querendo me ajudar. Que legal. E é, típica, é o tipo caso de dar a vara e falar, vai lá, aprende a pescar. Isso. Ao invés de dar o peixe, né? Sim. Porque fica mal acostumado, né? Sim. Você recebe o peixe toda vez, que legal. E ele, esse projeto, ele funciona dessa maneira, levando informação, levando palestras, levando Isso. educação. Financeira para essa galera. Muito focado em educação financeira. Isso. Que legal. Eu vi que você, inclusive, ajuda, posta alguns empreendedores, faz uma publi ali da galera para... Isso é reino, né? Ajudar. Isso. A gente tá se ajudando e falando uns dos outros de maneira positiva, né? Cara, eu entendi que eu preciso levar a igreja para fora. Então, assim, o que eu posso fazer? O que eu posso agregar? Tem uma galera que é do reino, mas que trabalha, que empreende. Então eu falei, o que eu posso fazer? O que eu posso agregar? Então, assim, tem um movimento, tem um evento bacana, eu vou lá, de alguma forma, cobrir, sabe? Perguntar o que você fez? Qual foi a estratégia que você usou? Para, de alguma forma, isso ser bacana para quem está assistindo, para o jovem que está assistindo. E eu, no geral, cara, é Jesus. No fim de tudo isso é Jesus. Sabe? São só desculpas, né? São só ferramentas para no final entregar a palavra. É que nem a gente aqui. A gente tem esse espaço, vem gente de tudo quanto é áreas, né? Do conhecimento, pessoas da música, pessoas não cristãs. Mas no fim a gente tem a ideia de levar uma mensagem boa. E conta com a gente, cara, nesses projetos que você precisar, conta com a gente. Pelo jeito você respira isso desde muito tempo, né? De vender, de empreender, de falar, de se virar para trazer o leite das crianças. Eu com 5 anos tava na Armênia. Lembra da Armênia? Enes, lembra da Armênia lá naquela... Ah, na Armênia, sim. Lembra sim. Do auge daquela... Ali na estação, que era uma loucura, cheio de gente, tinha aquele monte de banquinha. Meu pai tinha uma banquinha lá, então essa é... Sabe? Tá lá então, desde pequeno aprendendo. E vendo meu pai não sabia... Meu pai não sabe até hoje nem ler nem escrever. E, cara, eu vou te falar uma coisa. Vendo a dificuldade que meu pai tinha, muita gente se aproveitou do meu pai. Meu pai ganhou muito dinheiro. Eu me lembro que numa época o salário mínimo... Eu não lembro quanto era o salário mínimo, mas numa época que o salário mínimo era R$200, R$180. Meu pai colocava numa mesa como essa R$1.000. Era muito dinheiro naquela época. Um dia de trabalho. E aí, cara, eu percebia que meu pai não sabia lidar com aquilo. Eu falava, poxa, eu preciso aprender, sabe? Eu não quero... trabalhar muito para, de alguma forma... Então, assim, eu tenho buscado conexões, é o início de um projeto, eu tenho aprendido muito, mas eu tenho certeza absoluta que eu vou chegar num lugar, que eu vou chegar, quando eu chegar lá, eu vou falar, poxa, que legal, eu consegui. Então, assim, eu já mirei, eu sei exatamente onde eu quero chegar e estou trabalhando para isso. E Deus, cara, quando você se move num propósito, Deus começa a fazer, Deus começa a mover. Eu te falei aqui do faz movimento. Faz sua parte que ele faz a dele, né? Falei aqui do movimento, irmão. A gente começou a buscar conexões, aconteceu um movimento. A gente começou a buscar, de repente, a gente começou a buscar estratégias para fazer o Empreendigru. Deus está apresentando, auditório, gente que tem condição de repente, palestrar. E é isso, cara. E a gente vai atrás que você vai conseguir. Já tem auditório envolvido, já? Tem. A gente tem um auditório para fazer um evento bacana. Que legal. Então, a estratégia é realmente... Como é que você descobriu a sua paixão pelo empreendedorismo ou por vender, cara? Eu acho que justamente a questão do meu pai, né? Essa coisa do meu pai ser esse cara da madrugada, chegava lá, vendia, né, doce, bala. Eu falei, cara, isso é muito bacana. E eu acho que isso, assim, quando a gente mora na comunidade, a primeira coisa que a gente quer ser, mesmo quando a gente é ruim de bola, a gente quer ser jogador de futebol. Aí bate uma peneira lá e fala, eu vou pra quê, pelo amor de Deus? Que não tem habilidade nenhuma. Mas a primeira coisa é que eu quero jogar bola pra ser jogador de futebol. Porque a gente quer ser o Ronaldinho Gaúcho. Na minha época era o Ronaldinho Gaúcho, né? Quer ser o Ronaldinho Gaúcho, quer ser, né, esses caras. E aí, a gente percebe que não... A gente vê chega um momento que não dá. A gente fala, e agora? O que, que eu faço? Vou cantar. Aí você canta. Aí também não dá certo. Aí você fala, cara, não é meu dom.
Aí você fala, e agora, o que, que eu faço? A única maneira que faz furar a bolha é o empreendedorismo. É quando você tem acesso. A gente estava conversando na padaria e eu te falei que o que me fez virar a chave foi justamente um dia que eu trabalhei. Eu ia vender nesses lugares, ganhava ali de lucro R$150 às vezes, R$200 de lucro. E aí um dia eu trabalhei o dia inteiro e quando eu fui fazer as contas eu vendi R$1.500 de lucro no dia. Eu falei, opa, peraí, tem como, dá para fazer dinheiro. E assim, no Brasil, a gente tem essa cultura de desprezar o cara que está vendendo, o cara que está trabalhando. Está mudando muito isso, né? Essa coisa dessas palestras. Eu sei que tem muita gente que pega carona, mas essas coisas de coach ajudou muito, porque a galera começou a se desenvolver nessa área. Sim. E você vê que tem muita gente hoje vendendo bolo, porque realmente dá dinheiro, gente. Por exemplo, eu vendo na noite lá em Guarulhos. E às vezes a gente vai vender, o pessoal fala, ai, vou comprar para ajudar, tadinho. Só que na casa que a gente vende, a gente já pagou para o dono da casa. Então a gente é orientado a vender um pouco mais caro, porque eleva o nível, é aquela história da água. A água no farol é R$2, mas no aeroporto é R$8. Então assim, a gente chega lá dentro da casa, aí a pessoa fala, tadinho, vou comprar para ajudar. Aí quanto que é o trade? R$5. Hã? Aí fala, quanto que é o catavento com a balinha? É 12. R$12. Aí, nossa. Aí pega para 10 crianças. Quanto que deu? 120. Opa. Aí muda. Olha como que o brasileiro é. Você chega com a bandeja, a pessoa tem dó. Mas aí quando ela começa a comprar, sabe a primeira coisa que as pessoas geralmente falam? As pessoas falam assim, cara, eu vou pegar essa bandeja e vou vender bala também. Opa, aí tem. Entendeu? Obviamente que a gente não consegue fazer isso todos os dias. Mas a gente, os dias de maior volume de pessoas nessas casas é sábado e domingo. Então, no sábado e domingo, a gente consegue fazer ali R$300 de lucro, R$400 de lucro, R$800 de lucro. Dá uma diferença muito grande no orçamento. E isso começou a virar algumas chaves na minha vida. Porque eu tinha algumas dificuldades e eu falava, meu Deus, e agora? E assim, começou a mudar algumas coisas na minha vida, justamente porque eu comecei a empreender, comecei a trabalhar, comecei a utilizar as ferramentas certas. E assim, é muito difícil ainda, porque o dinheiro entra, a gente não sabe às vezes lidar com o dinheiro, mas é por isso que eu tenho buscado aprender, buscado de alguma forma a utilizar as estratégias corretas para o dinheiro chegar e o dinheiro ficar. Porque não adianta também, a gente começa a ganhar muito dinheiro e fica empolgado, né? Falei pro meu amor, estouramos. Quanto que fez de lucro no final de semana? Amor, ganhamos. Meu, já fiz. Quanto você fez, amor? R$2.200 de lucro no final de semana? Tô rico, já era. Aí esquece do trabalho. Aí não dá certo, meu amigo. Aí não dá certo. Tem que ir uma coisa de cada vez, né? É. Que legal, que legal. E aí o Empreende Gru ajuda nisso também, que traz pessoas que têm conhecimento, sabem administrar isso, que legal, que legal. É, porque o cara que já ganhou muito dinheiro, o cara que a gente chega e fala, eu fiz R$1.500 de lucro. Aí o cara fala, poxa, bacana, mas o cara tá acostumado, de repente, a utilizar estratégias e fazer muito mais do que isso. Mas pra mim, mudou muito, porque eu falei, cara, R$1.500 de lucro naquele dia me ajudou a pagar tanta conta, né? Legal. E é isso. O Thierry Salles, você falou aqui de fazer as coisas, não deu certo no futebol, não deu certo cantar. Ele falou que ele tinha potencial para ir para a Inglaterra, mas o joelho dele machucou. Conhece o Thierry? É verdade que ele ia para a Inglaterra? É aquela famosa história. Todo trabalho tem alguém, né, que fala assim, ô, mano, você é louco, fui profissional, jogo demais, irmão, jogo demais. Federado. Nossa, federado, mas tinha falou, federado, né? Falou que é federado. Federado, né? A gente já sabe já, né? Aí o cara fala assim, ô, irmão, joguei em portuguesa, mas eu machuquei o joelho, entendeu? Todo lugar. É sempre o joelho, né? Sempre o joelho, irmão, o cara nunca machucou, sei lá, estendeu alguma coluna. Coisa. Coluna. Não, é só o joelho. Não, eu não, gente, eu não estaria na Inglaterra, eu tenho certeza disso. Muito bom. Um abraço, Thierry. É seu irmão? É. Rapaz, nome francês. Muito legal. Um abraço, Thierry. Bem-vindo. O Walter Barros passou aqui também, mandou uma boa noite. O Miguel Ramos, eu acho que é o José, lá de Vigário Geral, Rio de Janeiro. Um abraço, José. A Mariana Gato, ó, o Thierry tá rachando o bico aqui, dando risada. Muito legal, muito legal. Gleison. Demais o nosso papo, gostei demais, gostei mesmo. Olha, foi
foi preparado por Deus, assim, a sua energia, cara, e a maneira como você fala e o assunto que a gente pôde falar um pouquinho aqui nessa noite, foi um casamento muito, muito bacana. E eu creio muito mesmo que todos esses projetos que você tem tocado, que o senhor tem colocado no seu coração, vão prosperar, vão adiante. Conte com a gente, conte com a nossa estrutura aqui. Vamos trabalhar junto, estamos perto aqui também, né? Mas o principal de tudo, continue com essa sede, essa vontade de levar Jesus. A gente falou de política, falou algumas coisas aqui que para alguns pode soar, eu tô falando disso, ou que, isso não é papo para crente, mas não, é algo necessário. Mas isso é só um ponto a mais dentro de tudo aquilo que a gente tem que fazer e pode fazer no reino de Deus, né? Então, seja trabalhando, vendendo água no meio do evento, seja criando um movimento, seja juntando a galera para falar sobre empreendedorismo, tudo que a gente fizer, ou estando num podcast, né? Que de alguma maneira a gente lance a semente na dose certa lá, como seu avô falou, que eu tenho certeza que vai frutificar. É maravilhoso, cara, é maravilhoso a gente conseguir fazer isso, sabe? O cara vê lá aquela palestra lá em Alphaville, e aí a gente pode, de repente, levar isso para a comunidade, isso é maravilhoso. E a gente precisa fazer, né? A gente precisa, de repente, utilizar as ferramentas que a gente pra tem. Para quem não tem acesso, né? Você falou, você explorou bastante essa questão do lugar de fala, porque é uma coisa que pega muito, né? Ah, você não tem lugar de fala, você não tem experiência para isso. Tá aqui. O cara que, veio do Nordeste, que tem uma família ainda boa parte lá, o pai lá, certo? Sim. Mora na comunidade aqui e não se deixou levar por tudo isso que a maioria das pessoas fala que é irreversível, que não tem como você não pensar ou não agir ou não seguir a boiada dessa forma. A gente tem aí os meios de comunicação, a gente tem aí tudo tentando empurrar você para um lado, né? Tentando empurrar as pessoas para o lado. Mas o que nós queremos é apenas fazer aquilo que Deus nos chamou para fazer. E isso, obviamente, vai fazer com que a gente deixe de lado outras coisas ou que a gente defenda a nossa fé. A gente falava um pouco antes que essa questão política que a gente abordou um pouco aqui nessa noite, ela também virou uma questão espiritual, né? Sim. A partir do momento que você não tem o básico de algumas coisas sendo respeitadas, o básico de algumas proteções, quando tentam entrar na mente do seu filho, por exemplo, você é pai de dois, né? Sim. Eu tenho o Eduardinho lá de 7 anos, a gente fica pensando qual o país que a gente quer para os nossos filhos, o que que a gente precisa conservar, preservar para que eles tenham minimamente a condição de seguir num caminho legal, decente, num caminho direito e não debandar. E aí, por exemplo, num evento lá no meio da Paulista, você vê a galera. Eu vi um vídeo parecido com o seu, com o que você falou, que é do pessoal querendo comprar uma água que tava, ó, uns 10 metros pra lá, isso. Aí um manda o dinheiro e o dinheiro voltava, e o dinheiro volta tranquilo. O dinheiro volta tranquilo. Isso é impressionante. É impressionante. E assim, então, essa galera, coisa que não é palavra, né? Com as palavras você não consegue descrever, mas essa uma é a inversão situação do dessa, Brasil. Exatamente. Essa é a inversão do Brasil, porque essa galera hoje é demonizada. Sim. Entendeu? É uma inversão. Essa galera que compra uma água, que a água vai e que o dinheiro volta no meio da multidão, essa galera é demonizada. Olha que ridículo isso. Consegue inverter o que é básico, como né, mano? Inverter. Nossa, que ridículo. É um país onde poste mesmo cachorro, é isso. Porque aqui o que é certo se tornou errado. E o que é errado se tornou certo. É isso aí. Prepara a última mensagem aí que você vai querer deixar para nossa turma. Antes, vamos falar da nossa devocional. Tá no ponto aí, Fabão? Falar da nossa devocional, todos os dias de segunda a sábado, Gleison. Nós temos o Despertar com Deus no canal do Do Alto Podcast. É um momento onde a gente já começa o dia no pique total com uma devocional, uma leitura bíblica, uma explanação rápida para já carregar as baterias para o dia. Então você é o nosso convidado
ao Despertar do Alto Podcast. O link consta, o link do Google Meeting, você pode participar pelo Google Meeting, inclusive ao final pedindo oração, fazendo perguntas, enfim, está na descrição do nosso Instagram, @doaltopodcast, e lá também tem o canal do YouTube com transmissão simultânea, além do Facebook, ok? E, Gleison, cara, que papo bom, viu? Que papo bom demais, curti mesmo. Deixa suas palavras finais aí pra galera. Mas, de antemão, quero te agradecer, né? Desejar toda sorte de bênção sobre você, sua esposa, os seus filhos. Hoje vocês fazem 10 anos de casamento. Que legal, que seja um matrimônio abençoado, que o Senhor esteja na sua casa. E que Ele te dê força pra continuar, não parar a sua voz e para enfrentar, porque vão vir crítica, vai vir gente falando, mas que tudo isso se converta em mais e mais força aí para levar essa mensagem maravilhosa que você tem levado. Show, cara. Essa mensagem final, eu sempre deixo ela surgir de maneira muito espontânea. Quero aproveitar, né, e mandar um beijo para minha esposa muito carinhoso, agradecer por ela me aguentar. Liberar hoje, né? E me liberou aqui. Deus possa abençoar a sua vida, amor, e que a gente consiga viver aí mais 30, 40, 50 anos, 60, 70, 80, amém, juntos. Que eu acho que esse é o propósito de Deus para as famílias, é que a gente viva e viva para sempre. Eu sei que há circunstâncias, né, há casos que realmente acaba não dando certo, porém, a expectativa de Deus é que isso não se perca pelo caminho. E como eu te falei, eu gosto de deixar isso surgir de maneira muito, muito espontânea. Foi um prazer estar aqui, né? Agradecer a você, ao Fábio Gato. Eu lembrei do Gato. Você pode chamar ele de Gato, que não tem problema, porque é o sobrenome dele. Deus possa abençoá-los, que vocês consigam continuar aí transmitindo essa mensagem de maneira tão simples, mas que atrai, porque não adianta chegar aqui e falar, Deus, Jesus, a pessoa, às vezes a pessoa que não se identifica, que não conhece, exatamente, Jesus, ela se assusta e vai embora, né? Mas quando você, de alguma forma, fala de Jesus, nas entrelinhas, a pessoa se aproxima, e aí você vai lá e insere Jesus no coração dela. É isso aí. Uma vez, estava no trabalho, e eu estava muito triste, porque eu disse assim, Jesus, eu não tenho falado sobre o Senhor. O Espírito Santo me incomodou e falou assim, não, você falou. Eu falei, não falei, eu tenho certeza que eu não falei. Eu comecei a tentar encontrar na memória se eu, de fato, tinha falado de Jesus para alguém. E aí o Espírito Santo me fez lembrar de quando eu entrei no meu trabalho. E quando eu entrei, eu disse bom dia com um sorriso no rosto. Eu falei, mas ali eu não falei sobre o Senhor. O Espírito Santo me falou assim, não, você falou. É que você não percebeu, mas você falou. Porque você não fala de mim só quando você expressa a Bíblia ou quando você fala o meu nome. Mas quando você de alguma forma é educado, quando você de alguma forma é simpático, quando você de alguma forma é generoso. Então você fala de Jesus em todos os lugares, em todos os ambientes. E cara, você me emocionou aqui porque você falou, continue. E às vezes a gente começa a ficar desanimado, né? Começa de repente a pensar em parar. Eu vou te falar uma coisa, para quem está assistindo, não desista. Começa o projeto pequeno, mas não desista. Comecei alguns projetos e eu falei, cara, eu vou entregar esses projetos para Deus. E eu percebi que Deus começou a formar, a dar forma. E Ele é especialista para isso. Porque em Gênesis 1,
a terra era sem forma e vazia. Mas o Espírito pairava, e a palavra pairar significa voar por cima, domínio. Ou seja, o Espírito Santo tem domínio. O Espírito Santo está pairando por cima, nos seus planos, nos seus projetos. Então, assim, não se preocupe. Se o que você está vivendo é algo sem forma, vazio, escuro, Deus está dando forma para os seus projetos hoje. Deus está dando forma para tudo aquilo que está bagunçado na sua vida hoje. Amém? Então não desista. Você que é de periferia, de comunidade, se posicione, fale. Você tem o direito de falar. Você não é inferior a ninguém. Ninguém precisa falar por você. Você pode falar. Você que é cristão, comunique. Comunique Jesus nas praças, nas ruas, e expresse tudo aquilo que Deus colocou no seu coração, porque eu tenho certeza que Deus vai te prosperar. É Ele que está mandando você lançar a rede. Vai para cima. Amém. Top junto. Demais. Deus te abençoe. Tamo junto. Tamo junto. Tamo aí. Voltamos em alto estilo, hein, Fabão? Pega a bandeira, um close na bandeira do Brasil aí. Na bandeira. Foi na central lá, Fabão. Aí. É isso aí. E assim terminamos mais um do Alto Podcast com meu mano Gleison, que eu já curti demais aqui. Tamo junto. Não vai acabar por aqui, não. Deus abençoe. Tamo junto. Abraço. Valeu. Show. 9, 8, 7, 6, 5. We have to go for ready to start. 2, 1. Here. Booster ignition and liftoff of Shuttle Endeavour with NASA's final space station crew compartment that brings a bay window view to our celestial backyard. Houston Endeavour, roll program. Roger, roll Endeavour. This is Mission Control Houston. Endeavour's roll maneuver is complete. It is now in a heads-down position on track for its flight to the International Space Station.